Essa madrugada, tentei costurar nossos impulsos, criar um corpo. Comecei um corpo. Nessa primeira sequência, começava com o vídeo da Lilian. Era uma viagem de ônibus. Era de noite. No vídeo original, ela falava das várias viagens que fez, da vontade de migrar, de sair daquele lugar. Deixei essa fala final dela. Viagem de ônibus. Viagem de ônibus pelo interior do Brasil. O sonho, olhar as estrelas, a luz, Vênus, Trismegistos. E o pensamento a milhão. Pensei em que imagem poderia costurar a essa. Então me veio mais um vídeo noturno. Memórias da minha infância. Aqui chove forte. Teve muito relâmpago, tempestade e trovão. Me fez lembrar minha infância, quando eu ia visitar minha avó lá em Viçosa do Ceará. Em julho chovia muito e eu adorava aquela chuva, aqueles raios, os trovões. Eu adorava tomar banho de chuva e era tão bom. Ficava tomando banho nas bicas que saíam das telhas da casa da vó Terezinha. A gente saía com a roupa que estava mesmo no corpo e saía correndo para a chuva. Tinha um cheiro bom. Um cheiro um pouco parecido com o que eu estou sentindo agora. Lá eu não tomava banho de chuva de noite, mas tomava de manhã e de tarde, de tardinha, assim, quase anoitecendo também. Era muito bom. Em seguida, havia duas imagens em movimento que gostaria de costurar com essa. A Janete trazia um lugar em outro país. Daí fiquei na dúvida se me mantinha no Brasil ou se saía dele. O vídeo trazia um lugar que parecia bem agradável. Acho que Janete estava na estrada, viajando de carro, e decidiu parar ali para gravar aquele lugar bonito. A imagem da Kira trazia o seu quintal, onde tínhamos nos encontrado remotamente no sábado passado. Gostei muito desse quintal. Adoro trabalhar em cadeiras de praia. Talvez não faça muito bem a coluna, mas eu gosto. O som do quintal dela invadiu nossos lares. Havia muitos passarinhos e o gato dela sempre passava por lá. Dava para ouvir, vez por outra, o som do vento, as folhas. Kira, um dia eu gostaria de tomar um cafezinho aí no seu quintal. De repente, comecei a desistir desse corte, desse corpo que eu costurava. Eu comecei a buscar um outro corpo nas nossas falas. Como costuraria esse novo corpo? Como costuraria nossas falas? Ouvi, reouvi, escutei, reescutei, me perdi.
mergulhei. Misturaria todas as vozes? Traria as vozes por temas? Não. Traria pela ordem dos primeiros impulsos que fizemos, talvez, não sei. Parti para um outro corte, totalmente diferente do que estava planejando antes. Andei buscando imagens nos meus arquivos. Me deparei com algumas imagens com água, rio, cachoeira, mar. Esse novo corpo, esse novo corte, começava com a água de um rio, de uma cachoeira. Percebemos que nos dávamos bem com esses espaços aquáticos. Acho que é porque somos água, né? Deixei a imagem de cabeça para baixo, influenciada pelas imagens que Lilian tinha feito da cidade de onde ela veio. Das nossas imagens impulsos, havia um lago ou lagoa, talvez um rio, que era avistado da janela de Thaís, que acho que era a casa dela. Havia também uma imagem da Amanda, que era uma correnteza. Ela mostrava seu braço com suas tatuagens, apresentando um pouco dela. Depois dessa imagem, pensei em colocar a praia de Tide, mas caí na fita de primeira eucaristia da Val. Esse corte já me levou a outro lugar, o lugar sem água. Daí veio as imagens das casas destruídas que Tidi nos trouxe. Os prédios subindo, as casas desmoronando. Parti aqui novamente para a estrada noturna de Lilian, relembrando suas viagens de ônibus. Durante anos, eu queria sair. Saí desde muito pequena. Migrar, mudar, procurar outras coisas. E em seguida, para os braços de Val, que estava escrito: eu não estou dando conta. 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 A partir daí, percebi que eu não estava dando conta. Tentei continuar com o vidro rachado de Lilian. Tentei encaixar nele a paisagem de Janete ou alguma parte do vídeo da Rayana. Não sabia se os balões, se as roupas, se os dentes pintados de batom ou a janela com a chuva de Isabela. Talvez a janela com a chuva. Eu não estava dando conta. Minha narrativa se desfez. Que narrativa? Que narrativa eu queria construir? Nada que eu fazia parecia me satisfazer. Fui dormir. Quando acordei, a gente estava na minha cabeça. Acho que tinha sonhado alguma coisa relacionada a isso. Ainda na cama, buscava esse corpo que eu queria construir, que tentava costurar. O que posso criar? E pensei. E se meu corpo for sobre os corpos que eu não consegui criar?
Porque me vem tanto essa sensação de que o que estou fazendo não é o suficiente. E a tal liberdade na qual falávamos nesses dias? Porque me sinto tão presa. Vou tentar voar aqui. Oi, Má. Eu acho que o jeito é tomar banho de chuva, boiar e nadar na Baía de Todos os Santos. Tomar banho de bica. Acho que é o único jeito. Ou nadar. Quando eu era criança, para mim, voar devia ser que nem nadar. Flutuar nas águas, voar sobre as nuvens, deixar o corpo livre, flutuando, pegar velocidade sem impacto nos meus joelhos condromaláticos, se impulsionar, se impulsionar. Se impulsionar.